O aumento de casos da Covid-19 no Maranhão, com um registro de mais de 200 novos casos por dia, fez com que o estado chegasse a 205.920 mil casos confirmados. Em Caxias, são 6.106 casos. No município, a rede hospitalar está operando quase no estrangulamento da capacidade, entre 80% e 90% dos leitos ocupados. O que a gente vê e que precisa continuar é que as pessoas continuem a manter as medidas de segurança, a manter um distanciamento social seguro, sem uma interação social. Não é o momento de promover festas, não é o momento de manter, mesmo que parentes próximos, aglomerados. A recomendação médica é para que todos façam um distanciamento social, mas em uma fila como esta aqui, onde as pessoas estão em busca do auxílio emergencial, é difícil ficar distante um do outro. Aí até é difícil, né? Aqui não tem marcação, aqui não tem espaço. O médico lembra ainda dos riscos de reinfecção, que são reais. E já há vários casos em Caxias. Vê, além dessas pessoas que estão adoecendo, algumas taxas de reinfecção, né, em pessoas que já contraíram a Covid, desenvolveram doença e que vêm novamente a desenvolver. Os cuidados preventivos contra a Covid-19 são eficientes e ajudam a impedir a disseminação da Covid no estado. Se cada um fizer a sua parte, menos pessoas vão adoecer e, por conseguinte, não vão precisar ficar internadas.